Calma lá, carpeado. Vai com calma. Vamos nessa! Opa, opa, carpeado. Calma lá, carpeado. Mais devagar. AM Baet, esse Duarte SAE Novigrad. Thank you.
armados. Cada um dirá o que tem carregado. Que vida é essa? Espero que saibamos. Há um tormento passageiro. Todos. O que vem depois quando a vida termina? O homem decide qual é a sua sina. Saudações. Bem a tempo. Bom povo, vejam aquele que nos protegerá. Não precisam temer. Em breve, convocaremos as almas errantes. Além de ajuda, algumas estarão. Destas, você deverá nos proteger. As criaturas malignas, mantenha-as distantes. Mantenha-as distantes até o fim do ritual. Comece. Guarde-nos do mal e não permita que perturbe o círculo. O que é esta vida? Espero que saibamos. Há um tormento passageiro, todos vamos. O que vem depois, quando a vida termina? O homem decide qual é a sua sina. Em breve, os teus mortos levantarão, os teus enterrados. Cada um dirá o que tem carregado. Livrarão estas almas do eterno sofrimento? Estamos prontos para acabar com o sofrimento. Vamos começar a cerimônia dos antepassados. Vós que errais, cara tempestade, servos deste mundo por toda a eternidade, vide o sinal de um tiro válido. A vós convocamos. Vinde de própria vontade. A vós convocamos. Vinde de própria vontade. Escute um som. Conseguimos. O espírito bom prepara a noite escura. Queime o incenso com chama. Espírito, nunca mais vai voltar. A voz convocada. Ouçam, escuta um som. Ou seria loucura? Um espírito rompe a calada da noite escura. Queime o incenso com chama verdadeira. Espírito, se junta a nós ao redor da fogueira. Espírito, fale. Que conta aos mortais? Conte-nos os seus pesares espectrais. Quem é você? Ele sabe. Devo repeli-lo? Não. Vim por ti, Patricida. Vai embora, força maligna! Lanço sobre ti a luz do fogo eterno! Abominação! Detenha-se agora! As almas errantes, devemos ajudá-las. Silêncio! Não tolerarei necromancia. Socorro. Vão embora agora. Estão perturbando o ritual. Isso é magia negra. Esse povo perturba os mortos. Não podemos permitir. Não iremos permitir. Não sabe nada sobre os costumes deles. Levem-no. E disperse os demais. Meus amigos, não partam deste local. Não podem ver esse círculo. O que é o culto na sombra da escuridão? É uma mudança má. Má. Pobres de nós. O sangue manchou o solo sagrado. No entanto, não podemos interromper o que foi começado. O derramamento de sangue fez algum mal? Maculado jaz o círculo agora. Aqueles sedentos pelas carnes dos homens virão. Se os deuses quiserem, serão poucos. E o adivinho terminará o ritual. Se quiser continuar, estou pronto. Meus amigos, a cerimônia devemos completar. Preparem-se. A vós convocamos. Vinde de própria vontade. Entrai, almas, e julgaremos com piedade. Já estudo quieto e em desolação. O que é o culto na sombra da escuridão? Algo sussurra. Algo espia. Alguém da nossa fogueira se aproxima.
Jaxo do Quero, e em desolação, o que é oculto na sombra da escuridão. Aparições! Esse campo sagrado de sangue está manchado. O ritual não podemos completar. Povo, salvem-se! Se suas vidas vocês valorizam, corram! No entanto, está tudo perdido. Deve ter sido um camponês quem contou aos caçadores de bruxas sobre o ritual. Aquele espírito que espantaram era o fantasma do seu pai, certo? Ele ameaçou voltar e deve manter a sua palavra. O velho Ambrose, o adivinho não teme. A aparição te chamou de patricida. Ela estava correta? Sim. Se vou te ajudar, preciso saber de tudo. Por que você matou o seu próprio pai? Disso o curandeiro não irá falar. Não pode achar que vai lidar com isso sozinho. Você está com medo, isso é óbvio. A aparição vai controlá-lo. Escute, eu posso despachá-lo. Tenho de fazê-lo. Mas preciso saber onde ele está enterrado. O cadáver ainda não deve ter virado pó. E esse é o seu vínculo com o mundo dos vivos. Ambrose jaz no pântano. Está bem. Encontrarei o corpo. Vou ver o que consigo fazer. Não tem tantas nuvens agora.
De Ambrose em bom estado. Mesmo onde o adivinho esmagou o crânio. Tenho que incinerá-lo. Isso deve fazer o espectro partir. Parta do mundo dos vivos e nunca mais volte. Não me bata, senhor.
Saudações! Não me importaria em dar uma olhada no... Adeus. Ela era uma boa menina. É uma pena. Lobo branco, lobo sábio. Do que o lobo precisa? Encontrei o corpo do seu pai. Tive que queimá-lo. Fizesse o bem. Por mim, ele teria voltado. Qual é a sua história? Você matou mesmo seu pai? Ele era um homem mau. O adivinho o temia, mas ele criou coragem. O que seu pai fez com a sua mãe, o adivinho não podia aceitar. Então ele partiu a cabeça do pai com um machado. O deixou no pântano, mas as pessoas ficaram sabendo. O fantasma não deve voltar. Obrigado, bruxo. Uma recompensa pela sua ajuda. E se de ervas ou remédios precisar, por quase nada o adivinho lhe venderá. Lobo branco, Alguns ingredientes... Até logo. Geralt e Jennifer se reuniram. Ele estava satisfeito, mas não foi o mais importante que lhe aconteceu em Vizima.
O bruxo também descobriu que Cirilla, sua antiga protegida, havia voltado de sua longa jornada. Mais que isso, ela estava em perigo. O bruxo devia procurar Cirilla ao comando do Imperador e Ordem de Jennifer. Não consigo decidir. Devemos pegar ou não? Precisamos fazer sopa para alguma coisa. Mas só não olhe para mim. Não com tantos cadáveres acontecendo. Com certeza tem vendido. Minha avó me falou. Eu não tenho certeza. Um dia um moleque sumiu e um povo capturou um bicho que estava caçando na região. Ficaram assando ele, fazendo perguntas. Começou a se debater. Aí foi fácil. Arrancaram a cabeça dele. Foi assim mesmo. Só que tinha sido um afogador que tinha devorado o moleque. O bicho não tinha nada a ver com a história. Bem... Deuses no céu, imperador, bem longe. Uma praga. Bem, sim. Aberração. Oi, irmã. Você beberia comigo? Agora é Dervan. D-E-R-V-A-N. Não Goidemar. Mas o que você quer dizer? Sei como chamaram depois do seu corte. Que tipo de nome é esse, afinal? Dervan. The Nilfgaard. Minha avó era de Nazair. Tá chovendo, tá jorrando, o imperador tá esfriando a cabeça. Vou trazer os Nilfgaardianos para trabalhar em nossas terras. Sim, ouvi falar. O que você disse? Um cliente que retorna. Bem-vindo. O que posso fazer por você dessa vez? A nova forja é boa? Esplêndida. Os Nilfgaardianos trouxeram um fole de duas câmaras de Marrakan. Mandaram para Vísima para montar uma lareira de tijolos e uma chaminé rapidinho. O único problema é que o povo local não compra mais de mim. Eles vão para Koslitz, meio dia de viagem. Mesmo quando o besta lá nunca forjou uma ferradura decente na vida. Mas ele é humano, é isso? Cuidado, Willis. E se a maré virar e os Nilfgaardianos abandonarem o Mar Branco, vá com eles. Humanos não te perdoarão pela morte do rapaz. Até logo. Revoltoso de olhos de cobre. Sim. Onde está a Lina? Aconteceu algo? Ela estava melhorando. Então Nilfgaardianos vieram e a levaram. Nilfgaardianos? Por quê? O que queriam com ela? Não tenho ideia. Eles não explicam o que fazem. Não é costume deles. Tem algumas ervas que está disposta a vender? Tenho certeza que posso encontrar alguma coisa. Passar bem.
Sim. Tem alguma... Tenho certeza que posso encontrar algum... Passar bem. Heia! Um local de poder, melhor absorver a energia. O que aconteceu? Monstros! Monstros do pântano! O povo disse que as estradas estavam carregadas de perigos, mas eu não escutei. Tive o que merecia agora. Menos lamentação, mais detalhes. O que aconteceu? E lembre-se, não trabalho de graça. Código dos bruxos e tudo mais. Bem, eu estava indo até os Cavaleiros Negros para fazer negócios. De repente, meu cavalo se assustou, correu direto para fora da estrada. Acertamos um solavanco e fui arremessado e o cavalo e a carruagem rolaram. Aí eu ouvi um borbulhar, relinchar e o barulho de algo engolindo. Alguma coisa saiu da lama, devorou o Archer, com os cascos e tudo. Não tenho dúvidas de que minhas mercadorias ainda estão na carruagem, mas estou com muito medo de ir ver. Pensei em você, talvez... Estou mais preocupado com uma caixa pequena. Traga-a para mim, eu imploro. Certo, eu vou. Te aviso se achar aquela caixa. Trilhas de carruagem, seguindo para o pântano. Aqui está a carruagem. O carrinho está cheio de flechas. Interessante. Eu devia dar uma olhada. O carrinho está cheio de flechas. Direto no pescoço. Belo tiro. Ou o mercador tem sérios problemas de memória. Ou está mentindo?
uma flecha. Ele não mencionou isso. Deve ser a caixa que ele falou. Manchada de sangue. Sangue humano. Encontrou a caixa? Sim, encontrei sua caixa incalculável. E alguém que parece muito com um motorista de carruagem, com uma flecha atravessando o pescoço. Não há dríades nesses pântanos e nunca soube de um afogador ou bruxa aquática que usasse um arco. Então, na falta de outros suspeitos, eu acho... Cuidado! Atrás de você! Não há nada atrás de mim. Eu sou um bruxo, eu teria ouvido. Assim como eu posso ouvir seu coração, que está batendo acelerado, como o de um mentiroso. É melhor esperar que ande a cavalo melhor do que mente. É isso aí, carpeado! Tenho que trazê-lo para cá. Acorda. Viu? Não dá para fugir da verdade. Nem mesmo a cavalo. Agora, quem é você? E por que atacou a carruagem? Soldado de primeira classe, John Gimmer. 6ª Divisão Temeriana, 2º Regimento. Dispensada, mas ainda ativa. Secreta, na floresta. Aquele é no transporte médico. Diabos, me carreguem se ele chegasse aos Cavaleiros Negros. E os remédios? Nossos rapazes também poderiam usá-los. Temos muitos doentes entre nós. Se você me deixar ir, eles podem sobreviver e lutar mais uma vez por um norte livre. Está bem. Vá. E que você e seus amiguinhos soldados se escondendo nas moitas sejam vitoriosos na sua luta contra Nilfgaard. Você tem um senso de humor maligno, mas é um homem decente. Aqui, o ouro que prometi. Use-o bem. Beba em honra dos lírios de prata e da memória de Foltest.